O despertar da Gomu Gomu no Mi e a quinta marcha foram revelados. Um despertar que não se limita apenas a influenciar o ambiente ou trazer uma aparência diferente pro Luffy, mas também é capaz de transcender a própria estética do mangá, trazendo algo nunca antes visto. Essa é a forma final de Monkey D. Luffy. E uma pequena correção, né? Bem rápida. Esse não é o despertar da Gomu Gomu no Mi, mas sim o despertar da Hito Hito no Mi, a fruta mitológica de Nika, o Deus do Sol. Uma lenda que está à espreita há muito mais tempo do que a gente imagina e não tá, de forma alguma, foi tirada do nada. Nika, cujo nome e a primeira silhueta foram revelados no capítulo 1018, já havia sido mencionado em agosto. Agosto de 2002, quase 20 anos atrás, no capítulo 287 de One Piece, onde também vemos pela segunda vez o som dos tambores da libertação. O Sol se apresenta como um elemento fundamental em One Piece desde o seu primeiro capítulo, na realidade, desde antes do seu primeiro capítulo, e você já vai entender isso. Esse vídeo vai ser dividido em três partes. A primeira mostrando como Oda já estava preparando essa transformação do Luffy há muito tempo, há décadas. A segunda parte mostrando como Shanks, o Ruivo, está cada vez mais perto de se revelar um vilão. Nessa parte, também falaremos sobre Mihawk e a possibilidade dele ter um poder além do que imaginamos. E concluiremos então a parte 3 falando especificamente das nuances incríveis do Gear 5 e mais algumas informações que talvez tenham passado despercebidas no capítulo 1044. Tal qual a vontade das frutas, principalmente as divinas. Será que elas de alguma forma podem alterar o futuro? Também teremos alguns detalhes muito interessantes sobre esse despertar do Luffy, que é simplesmente imprescindível. Algo que a gente pode até chamar de um despertar metalinguístico. Fala galera, chapéus de palha aqui, eu sou o Lipe, faz mó tempão que eu não faço isso e hoje eu vou trazer pra vocês considerações sobre o capítulo 1044 de One Piece, que foi espetacular. Esse vídeo é um complemento ao review do Derek de ontem. E pra começo de conversa, tá? Antes de tocar aqui em pontos cruciais desse capítulo, eu vou mostrar como o Oda já tava criando, mano, eu vou provar como o Oda já estava criando toda essa relação do Sol há anos, anos e anos e preparando essa transformação final pro Luffy. Algo incrível foi revelado. A transformação que vai mudar para sempre a história dos animes, finalmente, aconteceu. Porque a Crunchyroll incorporou os catálogos da Funimation, Wakanim e Verve, se tornando a maior plataforma de animes de todos os tempos. E tudo isso, em apenas um lugar. Com apenas uma assinatura. A assinatura é essa que você pode adquirir clicando no primeiro link da descrição, com direito a 14 dias grátis do serviço Premium, que vai te permitir assistir animes onde e absolutamente quando, meu querido, você quiser. E agora a Crunchyroll tem muitos mais animes dublados e legendados, naquela qualidade Full HD absurda que você já conhece. E não é só isso, porque essa fusão veio no melhor momento possível. A temporada de primavera promete simplesmente ser a melhor temporada de todos os tempos na Crunchyroll. Então clica aí no primeiro link da descrição e se junte a essa revolução. Mano, papo 10, clica nesse link, meu querido. A Crunchyroll realmente mudou pra muito melhor, tem muito anime maneiro. Você não quer perder tempo, cara? Clica aí. Vem com a gente, vem conosco, vem. Parte 1, Luffy e o Sol. Então vamos lá, o título de Deus do Sol de Nika provavelmente está relacionado com todas as aparições e referências ao Sol que vimos no decorrer de One Piece, mas essa relação começa antes do Oda publicar sua obra mestra. Na tentativa de se tornar um mangaka serializado semanalmente na Shonen Jump, o Oda escreveu duas histórias que são basicamente os protótipos, os rascunhos de One Piece. Romance Dawn Volume 1 e Romance Dawn Volume 2. E a tradução para esses títulos é O Amanhecer da Aventura. O próprio Oda já mencionou que tem o final de One Piece preparado desde o começo e que isso nunca mudou. E esse Romance Dawn, né, o despertar, o amanhecer de uma nova aventura, já começa a ter uma relação com o Sol, só que obviamente essa ideia aí em torno do Astro Rei e do despertar não para por aí.
No capítulo 1 de One Piece, que herda o nome Romance Dawn de seus predecessores, temos Luffy vivendo na pacata Vila Fuxa. Vila Fuxa que, no caso, está situada numa ilha chamada Dawn Island, ou seja, a Ilha do Amanhecer. E isso, a gente está falando do primeiro capítulo de One Piece. Então parece, já por esse início aqui, que algumas coisas estavam sendo traçadas, ele já tinha algo em mente. E conforme avançamos através da jornada de Luffy, a gente vai se deparando com algumas referências ao Sol no decorrer da obra, em praticamente todos os arcos. Em Alabasta, temos o símbolo do país comandado pela família Nefertari, a única das 20 famílias que fundaram o governo mundial, que se recusou a viver em Mar Edioa. E esse símbolo é obviamente o Sol. Em Skypiea, vamos ter referências muito mais fortes, mas a que eu quero trazer aqui agora é esse símbolo que, assim como o de Alabasta, também possui um grande círculo rodeado por outros 8 menores. E sim, a sua memória não tá te enganando. Uma imagem super semelhante a essa é a que encontramos no emblema do clã Kozuki, uma família altamente vinculada ao Amanhecer do Mundo. E para nossa surpresa, falando das famílias com forte vínculo ao Amanhecer, temos Netuno, o patriarca da família Netuno, o rei da Ilha dos Homem-Peixe, país relacionado a Joy Boy, e que possui esse símbolo, que é um tanto quanto diferente dos demais, né? Mas não deixa de ser algo para chamar a nossa atenção. Assim como os outros mencionados, há uma forma central envolvida por 8 círculos. Além disso, tivemos muitas referências peculiares ao Sol em One Piece, como na batalha de Ace contra Barba Negra, que inclusive eu vou trazer um vídeo exclusivamente para comentar uma relação muito forte, muito poderosa e absurda que surgiu com esse capítulo. Enfim, nesse duelo o Teach parece premeditar um combate iminente das trevas contra o Sol. No próprio nome do Thousand Sunny, temos Sunny, que é ensolarado, barco cuja figura de proa é um leão que simboliza o Sol. Os piratas do Sol são um elemento essencial para essa ideia. Seu símbolo é um sol, né, obviamente, e foi usado para cobrir a marca de escravidão colocada pelo governo mundial. Então esse emblema é uma espécie de libertador de amarras, uma marca usada para libertar as pessoas, para trazer a liberdade. E isso casa perfeitamente com o conceito que vemos agora de Nika, o deus do sol. Inclusive Fischer Tiger, capitão dos Piratas do Sol, foi alguém que lutou pela liberdade de muitas pessoas, sendo capaz e ousado o suficiente para invadir Mar Edioa para libertar vários escravos, assim como contam as lendas de Nika, o Deus do Sol. Vemos então que o Sol dos Piratas do Sol tem tudo a ver com Nika, até pela conversa no capítulo 1018 entre Jinbe e Ruizhu, onde vemos o Homem-Peixe extremamente incomodado com as palavras do Tobiroppo. Whole Cake Island traz coisas interessantes também. Durante o flashback da Big Mom, a gente vê que os habitantes de Elbaf acreditavam em agradecer ao Deus do Sol. Por isso, faziam uma grande festa tradicional conhecida como Festival do Solstício de Inverno. E mais recente, temos a recorrência de menções ao amanhecer através dos Minks e também da família Kozuki, que esperam esse evento há muitos séculos. É Inuarashi falando, é Nekomamushi, é Yamato, é Momonosuke, é Kinemon, é Toki, é Oden, é Gold Roger, é muita gente já criando aí, né, esse espaço para a entrada do Sol, para a presença do amanhecer nessa obra. Então essa questão do Oda tá ou não preparando algo em relação ao Sol durante anos tá mais do que esclarecida, mas é óbvio que não vai parar por aí, porque o Luffy simplesmente se transformou em Nika, o Deus do Sol. E claro, mano, claro que já haviam evidências pra isso. Então a gente vai falar agora das diversas vezes que Oda relacionou o Luffy ao astro máximo ali, ao Sol. Lá em Skypiea a gente tem a clássica, onde a silhueta do Deus do Sol Nika se parece assustadoramente com a silhueta de Luffy dançando, tanto no capítulo 253, quanto no capítulo 300. E assim como eu disse no vídeo de quinta-feira, a gente tem que notar essas onomatopeias que são os tambores da libertação no capítulo 1043. Elas já foram tocadas antes no capítulo 253 em uma das cenas favoritas do Oda e também no capítulo 287, lançado em agosto de 2002.
onde temos a primeira menção direta ao Deus do Sol na obra. No mesmo capítulo, há o ritual de sacrifício de uma mulher como oferenda para essa divindade, e os tambores da libertação também retumbam no ar. E agora, sabendo que o Luffy comeu a Hitohito no Mi, a fruta do humano modelo Nika Deus do Sol, várias coisas começam a fazer muito mais sentido. A forma apresentada do Luffy nesse capítulo é extremamente semelhante à de Nika, e os tambores do seu coração são os mesmos que tocam quando ele está festejando e quando a mulher também vai ser sacrificada em nome do Deus do Sol. E aí, mano? Me parece ser de longe a relação mais precisa que a gente tem entre Luffy e Nika. Só que o Oda, mano, na sua malandragem ali, parece que também estava deixando outras dicas de forma muito mais singela. Mas antes de a gente ver exatamente essas formas mais singelas, vale ressaltar esse ponto também mencionado no meu último vídeo. Se liguem na cara do Wiper olhando pro Luffy nesse quadro em que ele se assemelha demais a Nika Deus do Sol. Vale lembrar que o Wiper é descendente do povo de Shandora e que possui uma relação muito forte com o Deus do Sol. Então, retomando a esse painel, não parece que o Wiper tá olhando pro Luffy chocado? Como se reconhecesse nele a forma que só seria revelada pra nós 20 anos depois do lançamento desse capítulo? A real é que eu achei isso insano demais, tá? E não me surpreenderia se Oda já tivesse plantando algumas sementinhas pra essa nova transformação. Agora, voltando ali rapidamente, né, aos outros pontos que eu queria mencionar, é o seguinte. Primeiro, os poderes de fogo do Luffy que os maiores físicos da comunidade mundial de One Piece tentaram explicar, mas absolutamente ninguém foi capaz de achar uma só justificativa plausível. Segundo, os spoilers que a Toei Animation tava dando, mas isso não é mérito do Oda, né? É só realmente um esculacho da Trollei Animation. Terceiro, a mínima relação criada entre Luffy e girassóis, né? Como a gente pode ver em sua roupa em Dressrosa e no SBS do volume 60, onde o Oda diz que se o Luffy fosse uma flor, ele seria um girassol, a famosa Sunflower, né? A flor do sol, já diria Post Malone. Além disso, muitas pessoas acreditam que o chapéu de palha do Luffy é uma própria referência ao sol nascendo. Olha só essa imagem aí, pra você ter uma ideia. Então é, o Luffy e o Sol, o garoto do chapéu de palha e Nika, já estavam sendo trabalhados há muito tempo. E a importância do Sol no universo de One Piece, assim como dos outros elementos relacionados a ele, ainda vai, ó, crescer muito. Vai brilhar cada vez mais forte. É por isso que eu tô com a camisa amarela, por causa do Sol. Parte 2, Shanks cada vez mais vilão. Apesar de não ter aparecido em nenhum momento desse capítulo, temos alguns indicativos muito fortes de que Shanks pode ter feito algumas coisas bem estranhas. Nesse capítulo temos a confirmação de que Luffy possui a fruta lendária que Shanks havia roubado do governo mundial há muito tempo, o que levanta um questionamento. O Shanks sabia da importância incalculável dessa fruta? Provavelmente sim, né? Senão por que ele teria ido atrás dela? E o que nos leva a outra pergunta. Será que Shanks só entregou seu chapéu de palha e sacrificou seu braço pelo Luffy porque o garoto tinha comido essa fruta lendária? Será que o Ruivo não fez isso por essa criança, mas fez isso por essa fruta? E o que parece fortalecer essa ideia é um questionamento muito bom que a gente tem que fazer sobre o capítulo 1044. Se o governo mundial sabia que a Gomu Gomu no Mi era uma fruta lendária, por que eles não fizeram todo o esforço do mundo pra pegar ela? Isso não faz muito sentido, mas se a gente levar algumas pouquíssimas coisas em considerações, a gente encontra uma explicação bem plausível para isso. A realidade é que o atual governo mundial não tinha certeza de qual era a fruta cujo nome foi mudado. No capítulo 1037, a gente vê os Gorosei comentando dessa Akuma no Mi de um jeito que eles nunca pareceram se comportar, sem entender direito do que falavam, mencionando o próprio governo mundial em terceira pessoa, mostrando que o entendimento dessa fruta não era algo tão da alçada deles, revelando desconhecimento sobre o assunto. Algo que, cara, pros Gorosei, parece até um pouco surreal. Só que alguma coisa aconteceu durante o arco de Wano ou do Reverie que fez com que eles descobrissem que a Gomu Gomu no Mi é, na verdade, essa fruta que é uma lenda cujo nome foi mudado. E o que que aconteceu nesse meio tempo que poderia ter confirmado pra eles o nome atual dessa Hitohito no Mi? O Shanks, no capítulo 907,
um capítulo antes da gente começar o arco de Wano, chegou na salinha dos Gorosei, mano, sentadinho no sofá, como quem, mano? Tô relaxado aqui, tô em casa, com o papo, com um dos papos mais tortos que a gente já viu em One Piece. Preciso falar sobre um certo pirata. E logo depois desse encontro com o Shanks, a próxima aparição dos Gorosei é mencionando o despertar da fruta de Luffy e mostrando o interesse nesse personagem que eles nunca tiveram antes. Seria mera coincidência ou o pirata mencionado por Shanks foi realmente aquele que ele salvou lá na Vila Fuxa? Inquestionavelmente, é uma linha de raciocínio interessante e as coisas começam a ficar bem estranhas. Mas ainda tem outra informação nesse capítulo que é pra deixar qualquer um doido e contribui pro Shanks ser um baita de um vilão. O Kaido, apesar dos pesares, busca honra contra seus grandes rivais. Prestes a executar o Oden, Kaido diz a ele que deu um fim em Kurozumi Higurashi, a bruxa que havia se transformado em Momonosuke e dado a vitória para Kaido no duelo contra o Oden. Agora, o Yonkou pede desculpas a Luffy pela resolução do combate anterior, ressaltando mais honra nos seus X1. E parece que não tem nada demais aqui, mas tem, porque muita gente diz que Kaido tava indo pra Marineford pra tentar se aproveitar da situação, pegar o Barba Branca fragilizado pra dar um fim em sua vida. Só que por mais maligno que o Kaido seja, como a gente tem confirmado agora nesse capítulo, né, isso não faz parte da personalidade dele, não é assim que ele funciona. Então o leque de coisas pro Kaido ter ido fazer em Marineford se restringe bastante com essa informação e não parece que ele estava indo lá para se aproveitar de alguém fragilizado, porque isso, aparentemente, ele não faz. Então ele deveria estar indo lá por algum outro motivo, quem sabe queria ir até cooperar com Barba Branca para impedir que o Ace morresse, um grande amigo de sua filha e potencial Joy Boy, alguém que ele ansiava muito enfrentar. Mas como a gente sabe, o Yonkou não chegou até Marineford, pois foi impedido pelo Ruivo. Claro, isso aqui são apenas teorias. E aproveitando um comentário que o Derek fez no review do capítulo sobre os olhos do Mihawk, eu queria me aprofundar só um pouquinho nesse pensamento. Como ele muito bem mencionou, né, o Luffy transformado em Nika possui os mesmos olhos de Musama, Zunisha e Mihawk. Seriam de alguma forma olhos especiais? Não dá pra negar, né, que o Mihawk tem uma visão além do comum, e me refiro a isso principalmente graças ao seu comentário, né, sobre o Luffy lá em Marineford, sobre ele ter a habilidade mais poderosa dos mares, a habilidade de fazer todos se juntarem ao seu lado. E com as revelações no capítulo 1044, será que o Mihawk já estava notando os poderes de Nika em Luffy, percebendo a influência que ele conseguia fazer nas outras pessoas, algo que também está relacionado aos poderes de sua fruta? Será que ele sabia de alguma forma sobre essa Hito no Mi modelo Nika, ou só estava conseguindo enxergar tudo além do alcance com seus incríveis olhos? Tenham poderes ou não, né? Eu prefiro que não, para não se tornar um Sharingan, um Rinnegan, um Byakugan, um bagulho doido, mas é inegável que a maneira ali, né, o design dele, a forma como são desenhados, semelhante a Zunisha, Nika e Musama, podem, agora tudo aqui em One Piece pode indicar alguma coisa. Mas ele também poderia saber essa informação do Luffy ter esse poder, não através dos seus olhos, só que sim, porque ele é amiguinho do Shanks, e eles podem ter trocado ali, né, algumas informações. Então o Olhos de Gavião poderia estar falando exatamente dos poderes de Nika nesse momento, o que por si só também é bem chocante. Parte final, a quinta marcha, o despertar e mais. Primeiro ponto a se levantar aqui é, os Gorosei confirmaram que as frutas Wano possuem vontade própria, outra informação bombástica. Aí eu fiquei pensando, mano, será que a Gomu Gomu no Mi de alguma forma escolheu o Luffy como seu usuário? Será que ela chegou no ouvidinho dele igual o Eren e falou, mano, vem me comer? A vontade é um elemento muito forte em One Piece. Se uma fruta Zoan tem vontade própria, será que uma fruta Zoan mitológica do deus mais brabo desse universo teria realmente uma vontade expressiva e que pudesse influenciar, por exemplo, o destino? Eu sei que parece muito doido o que eu tô falando agora, mas mano, você não vai querer entrar no mérito de loucura comigo depois de ler esse capítulo.
Os próprios Gorosei falam que parece que a fruta esteve fugindo deles esse tempo todo, que as Zoans têm vontade própria, ainda mais essa fruta que carrega o nome de um deus. E nesse momento parece que a gente tem introduzido algo muito diferente em One Piece, mas que junta dois elementos que a gente conhece muito bem, né? Essa questão das vontades poderosas e as Akuma no Mi. Talvez o demônio dentro de cada fruta ou algo desse gênero exerça uma vontade que pode sim influenciar o futuro. Mano, esse bagulho é de explodir a cabeça, mas eu ainda não cheguei na melhor parte desse vídeo. Outra parada muito maneira que eu notei agora com a revelação sobre a fruta ser mitológica é o seguinte. Agora o conto de Momotaro tá perfeitamente composto por Zoans lendárias. Temos Marco como Faizão, com a Toritori no Mi modelo Fênix. A Yamato como cachorro, com a Ino Ino no Mi, modelo Okuchi no Makami. O Monkey D. Luffy com a Hito Hito no Mi, modelo Nika. E Momonosuke representando o garoto, mas com a fruta falsificada do dragão. E eu gostei disso, e eu gostei muito disso, porque parece mais uma vez que não foi algo jogado, né? Foi algo que Oda já estava planejando para encaixar e que culmina com essa ideia do conto do Momotaro. E sendo bem sincero, tá? Eu estaria mentindo para vocês se eu dissesse que eu não achei a nova forma do Luffy meio bizarra, pelo menos à primeira vista. Mas no decorrer do capítulo, ela foi me convencendo e a vibe foi me envolvendo completamente. Como o Derek já falou muito disso no review, eu só queria levantar dois pontos. O primeiro é falar como esse despertar é absolutamente fantástico e poderoso. Ele basicamente transcende o universo de One Piece. Parece que o Oda tá usando uma metalinguagem para mostrar que a força atual do Luffy não influencia só o ambiente à sua volta, como a gente pode notar ao vê-lo levantar um chão emborrachado, mas chega até a alterar a forma como as coisas são vistas por nós, chega até a alterar o próprio traço do autor. O despertar do Luffy influencia o próprio Oda, chega até a alterar a forma como essa história é contada. Curiosamente, a frase dos Gorosei sobre a funcionalidade da Hito Hito no Mi modelo Nika, o Deus do Sol, parece também estar se referindo ao Oda quando eles falam da questão de ter mais liberdade, de lutar usando a sua imaginação. É como se com esse despertar, o Oda também pudesse usar toda a sua liberdade criativa, extrapolar a sua criatividade e criar o que ele quiser dentro das páginas do seu mangá. Então é um despertar que vai muito além, que preenche muito mais do que a camada simples no papel e atinge uma profundidade nunca antes vista. É um momento único e um marco histórico não só na história de One Piece, mas de todos os mangás. Algo simplesmente sem precedentes. E olhando por esse lado, não dá pra negar que é uma decisão no mínimo muito ousada do Oda e super interessante. O despertar do Luffy se propaga até dentro do gênero shounen, nas páginas do próprio mangá, e o influencia a ser basicamente outra parada. E é aí que mora o segredo dessa outra parada. Seu nome é Robert Rose Animation, em tradução livre, membros de mangueira de borracha. Isso foi o primeiro estilo de animação padronizado na indústria americana de animação, e o despertar do Luffy segue perfeitamente por esse estilo, perfeitamente por esse gênero. Como eu disse antes, é como se o próprio gênero shounen dentro de One Piece fosse influenciado pela fruta de Luffy e mudasse completamente. Um despertar metalinguístico, cara. Mano, um despertar metalinguístico. O Oda puxou uma referência de uma maneira de animação de 1920 que tem borracha no nome e interage perfeitamente com a história contada em quadrinho com uma história contada em mangá. E eu pago pau pra caramba mesmo, mano. O Oda é simplesmente um gênio. E sobre o poder ridículo de Luffy, é um poder que tem muito sentido em ser temido pelo governo mundial. Porque o Luffy propaga alegria, distribui sorrisos, e isso num universo tão tenebroso com escravidão e abuso de poder é uma verdadeira ameaça. Eu acho que o Oda trabalhou muito bem esse conceito, assim como ter colocado de uma forma extremamente divertida. Essa foi uma pequena contribuição ao review do Derek, eu acho que ele lá levantou muitas coisas interessantes, e eu queria também, né, dar uma leve complementada, porque esse capítulo foi, mano, extremamente importante e cheio de nuances. Esse aqui foi praticamente, né, um mini review tocando em pontos específicos do capítulo, sem seguir ali, né, a ordem narrativa dele e tocando ponto por ponto, porque, meu querido, o Derek fez um trabalho muito bom nisso ontem, então também checa lá o vídeo que, mano,
Cara, esse capítulo, esse capítulo, esse capítulo, eu sinceramente, né, tenho muito pra falar sobre ele. Mas é isso. Por hoje é só, pessoal, estilo Looney Tunes aqui. E a gente se vê sem sombra de dúvidas num próximo vídeo. É isso, galera. Valeu!